parte de um casarão de 40 cômodos decorado com vitrais belgas e pinturas no padrão dos castelos franceses é a nova sede do Paço das Artes. A instituição ficará aberta ao público para difusão e fomento da arte contemporânea brasileira. O casarão na Avenida Higienópolis foi construído nos anos de 1930 para ser a residência do fazendeiro Nhonhô Magalhães, um dos mais abastados barões do café. O palacete de 5 pavimentos segue o estilo europeu da década. No hall de entrada, a escadaria entalhada em madeira de lei e um balcão para os saraus da época. Lustres de ferro fundido e vitrais que vieram da Bélgica. Pelos 40 cômodos, pinturas que imitam tecido nas paredes, no padrão dos castelos franceses. Nas mãos do Estado, o prédio já foi sede da Secretaria de Segurança Pública. E em 2005, foi arrematado por 20 milhões de reais pelo grupo do Shopping Higienópolis. Agora, um pedaço do casarão vai servir à arte contemporânea, por meio do Paço das Artes, que vem para cá. Ligada à Secretaria de Cultura, a instituição de fomento à produção artística jovem é gerida por uma organização social. Não é só uma mudança de endereço, né? Eu acho que é uma conquista, uma vitória de ter uma sede eminentemente definitiva nesse lugar. O Paço das Artes vai ocupar apenas 20% do espaço do casarão por um prazo de 20 anos a princípio, que é o que foi acertado quando o governo vendeu o imóvel. E um desses espaços fica aqui no pavimento, abaixo da entrada principal. É este pequeno teatro, com capacidade para 50 lugares, que foi construído a mando do barão, só para o entretenimento da família dele e de alguns convidados. O antigo porão vai abrigar exposições, que junto com cursos de curadoria e de história da arte, devem começar no meio do ano que vem. Fazer de fato uma programação transversal, né? Partindo da exposição, com cursos de arte contemporânea que dialogam com a exposição, com crítica, cursos de críticas, de curadoria. Então a gente tem pensado de fato fazer uma programação que possa colocar o Paço das Artes definitivamente e consolide a instituição.